Folia, dando início às coberturas carnavalescas da Netiba Uva e, claro, levando alegria para vocês. E hoje iniciando o grande carnaval de Timba Uva, o maior carnaval da Mata Norte de Pernambuco, trazendo um bloco às peruas. Pirua infernal, pirua, pirua. Eu quero ser pirua neste carnaval. Vou me fantasiar de pirua infernal. Quero beber, quero pular, quero cantar para os males espantar. Quero beber, quero pular, quero cantar para os males espantar. Pirua, pirua, eu quero ser. Rapaz, sol escaldante, Matheus e Caterina curtindo o maior e melhor carnaval da Mata Norte de Pernambuco. Ah, cara, com certeza a gente veio pra brincar. Tá massa, tá começando agora. Imagine quando tiver no calor da coisa, porque eu já tô aqui fervendo de baixo até em cima. Cassini, que é isso? É a temperatura do asfalto e do frevo. Desse jeito, pra terminar o carnaval com o Matheus é corno. Vamos embora, vamos embora. Ô, Matheus, eu vou levar você pra Henrique, viu? Vamos comigo? É, pelo menos a gente vai empatar esse jogo aqui. É, exatamente. Eu vou sair perdendo. Eu só quero dizer, bom trabalho pra vocês, bom carnaval, vocês arrasam. Simbora, Rede Mini Folia, fazendo a sua alegria no maior e melhor carnaval da Mata Norte de Pernambuco. Bloco as peruas, avenida, e a gente acompanhando tudo de pertinho. Essa é uma homenagem a todas as peruas do Brasil. Pirua, eu quero ser pirua neste carnaval. Vou me fantasiar de pirua infernal, pirua, pirua. Eu quero ser pirua neste carnaval. Vou me fantasiar de pirua infernal. Quero beber, quero pular, quero cantar para os males espantar. Quero beber, quero pular, quero cantar para os males espantar. Pirua, pirua, eu quero... Prestigiando o maior carnaval da Mata Norte de Pernambuco. Verdade, meu irmão, o carnaval Timbaúba diferenciado, tem que respeitar a organização do pessoal aí das peruas. Prefeito também da nossa cidade, né? Um carnaval topíssimo mesmo. E quero aproveitar a oportunidade e convidar o pessoal para dia 8, Dodô Pressão, às 20 horas, porque é pressão e quem não aguentar que corra. Gui já deixou o convite, quem não aguentar que corra, né, Gui? Que hoje está só começando, serão 9 dias de carnaval até a quarta-feira de cinzas e, claro, convido a vocês quinta-feira, Dodô Pressão, no blog Ramos da Folia. Vamos que vamos. E logo, logo em março, já vou anunciando o Festival da Juventude, que vai ser pressão também, viu? E eu já sei a atração, viu? Simbora! Tem bidu aí? Tem bidu? Tem não. Tem não? Tivesse era bom demais. Agora eu sou a virgem da pitu, viu? A é virgem? Melhor, da pitu, é a melhor qualidade que tem aqui em Timbaúba, em todo o país do mundo, é a pitu! Bora, pitu, dale! Rapaz, alegria, né, velho? 9 dias de carnaval, o melhor carnaval da cidade. 10 anos já saindo aqui nessa avenida, eu e Deus e meus amigos. Brincadeira é bom demais. Gente, vamos brincar com amor, vamos brincar com carinho, vamos brincar com amizade. Simbora! Rede Mídia Folia, fazendo a sua alegria no maior e melhor carnaval de Timbaúba. Vem junto com a gente, serão 9 dias de alegria, levando alegria e entretenimento para todos vocês da Rede Mídia Sistema de Comunicação. Pirua, eu quero ser pirua neste carnaval. Vou me fantasiar de pirua infernal, pirua, pirua. Eu quero ser pirua neste carnaval. Vou me fantasiar de pirua infernal. Quero beber, quero pular, quero cantar. Está presente no maior bloco da Jorge Timbaúba, que é o bloco Rio Naldo da Mangueira. Oi, gente, boa tarde. Quero que todo mundo de Timbaúba compareça ao bloco para homenagear lá ao meu irmão Rinaldo da Mangueira, que a vaca esse ano vai sair na minha direção e que todos vão lá brincar em paz no domingo às 10 horas da manhã
e na terça às 10 horas da manhã. Olha aí, todo mundo convidado, domingo de carnaval, então de carnaval, vai catar na avenida em homenagem ao grande Rinaldo da Mangueira. Simbora, Rede Mídia Folia, fazendo a sua alegria. Para os males espantar, quero beber. Rede Mídia Folia, fazendo a cobertura do carnaval de Timbaúba, e claro, hoje encerrando mais uma transmissão, mais uma cobertura, hoje aqui no bloco As Piruas, abrindo o Carnaval de Timbaúba. Ele, Mídia Folia, estará levando a alegria de vocês durante esses 9 dias de carnaval. Então curta, comenta e compartilha. Segue a gente diretamente para os estúdios da Rede Mídia Folia. Essa é uma homenagem a...